Eu preciso confessar quem eu era antes de Deus me derrubar da cadeira que eu mesma construí. Eu era a mulher que todo mundo obedecia e ninguém amava. Eu era o nome que fazia empregada tremer quando eu chegava. Eu construí um império com as minhas mãos e achei que isso me dava direito de destruir quem eu quisesse. Eu pisava em gente como quem pisa em formiga, sem olhar para baixo. Mas Deus olha para baixo e o que Ele viu me derrubou. Eu nasci na pobreza e jurei sair. Trabalhei desde menina sem parar nunca. Construí empresa com suor e com raiva. Cada tijolo era vingança contra a fome. E quando o dinheiro veio eu esqueci de onde eu vim. E virei outra, e virei dura, e virei a mesma injunça. Eu comprei carro, casa, roupa e poder. Eu sentava na cadeira e o mundo obedecia. 20 empregadas trabalhando pra mim todo dia. Eu olhava pra elas de cima, como rainha olha a formiga, e achava que a distância entre eu e elas era mérito meu e preguiça delas e questão de valia. Eu era patroa que ninguém ousava olhar. Eu era o nome que fazia o chão tremer. Eu era patroa que ninguém ousava olhar. Mas Deus é grande e quem pisa em gente um dia vai cair sem se entender. Eu descontava salário por qualquer erro. Copo quebrado, desconto, atraso, desconto, tosse, desconto. Eu humilhava na frente das outras pra servir de exemplo. Eu dizia se não mostra da porta pra fora tem fila. E elas se envolviam caladas porque tinham filhos em casa. E a fome manda mais que o orgulho e mais que qualquer assunto. Eu despendia pelo menos 5 por ano, sem aviso, sem pagamento, sem olhar nos olhos. Eu andava secretária a entregar a carta. Eu nem sabia o nome da maioria delas. Elas eram números pra mim, mãos que limpavam meu chão. E eu trocava quando quem troca panos e molhos. Eu era patroa que ninguém ousava olhar. Eu confundia poder com valor e medo com respeito. Eu era patroa que ninguém ousava olhar. Mas Deus é grande e todo trono de soberba tem um prazo e tem defeito. Eu ia na igreja todo domingo de manhã. Chegava de carro importado com salto e perfume caro. Sentava na primeira fila e levantava as mãos. O pastor me cumprimentava primeiro que todo mundo. E eu achava que Deus me tratava diferente, porque eu era rica e o pobre sentava atrás sem um amparo. Eu olhava pras empregadas da igreja com dó, as mulheres que limpavam o chão do templo de graça. Eu pensava, coitadas, nunca vão ser nada na vida. Eu punha dinheiro no envelope e achava que era adoração. Mas o que eu dava com a mão direita, eu roubava com a esquerda na segunda-feira. Na minha empresa, na minha casa, na desgraça. Eu era patroa que ninguém ousava olhar. Eu adorava de salto e humilhava de segunda a sexta. Eu era patroa que ninguém ousava olhar. Mas Deus é grande e adoração de boca com mão que
falta de esforço que quem não tinha era, porque não lutou o suficiente. Eu esqueci que eu comi lixo antes do primeiro emprego. Eu esqueci que eu dormi no chão antes da primeira cama. Eu esqueci de onde eu vi. Quem esquece de onde veio pisa em quem ainda está lá inocente. E eu vivia assim achando que era intocável, que o dinheiro me protegia de tudo e de Deus, que ninguém podia me alcançar no topo da minha torre, que eu ia morrer rica, poderosa e aplaudida. Mas Deus é grande, e quando Ele decide derrubar uma torre, nem todo o dinheiro do mundo segura as paredes e os troféus. Eu era patrão e ninguém ousava olhar. Eu era a rainha que pisava sem sentir. Eu era patroa e ninguém ousava olhar. Mas Deus é grande, e um dia grande chegou, e eu não estava preparada para o que ia vir. Eu era patroa, eu era patroa. Mas o trono estava a ponto de cair. Eu vivia pisando em gente e achando que Deus aplaudia porque eu dava dízimo e sentava na primeira fila. Mas as mulheres que eu pisei tinham histórias que eu nunca quis ouvir. Escuta a próxima faixa, porque o que eu fiz com elas vai te partir o coração. Agora eu preciso contar o que eu não via. Enquanto eu contava dinheiro no meu escritório, atrás de cada empregada que eu despedi tinha uma história que eu nunca quis ouvir. Atrás de cada desconto que eu fiz tinha uma família que ficou sem jantar. Atrás de cada humilhação que eu dei tinha uma mulher que chorava no banheiro escondida. Eu preciso contar o que elas viveram, porque elas merecem ter voz. E se a voz delas não foi ouvida na minha empresa, vai ser ouvida agora nessa canção. A primeira se chamava Graça e era grávida. Eu despedi ela no 5º mês sem olhar. Ela implorou de joelho, disse: patroa, por favor. Eu disse: problema teu, arruma tuas coisas e sai. Ela perdeu o bebê uma semana depois, de tanto estresse, de tanto chorar, de tanto andar sem parar. A segunda eu nem lembro o nome dela. Ela dormia escondida no depósito do trabalho. Eu achei e despedi ela por justa causa. Eu não sabia que ela não tinha casa. O marido expulsou ela com os filhos, e o meu depósito era o único teto e o único agasalho. Elas choravam e eu não via. Elas sangravam e eu não sentia nada, Senhor. Elas choravam e eu não via. Deus é grande e Ele via cada lágrima que eu ignorava com o meu pior. A terceira eu preguei comendo sobras do lixo, o prato que eu mandei jogar fora no final do almoço. Ela catava escondida quando todo mundo ia embora. Eu humilhei ela na frente de toda
todas as outras. Eu disse: siga a comer lixo, vai comer a rua. E ela saiu calada, com a fome, com a vergonha e com o destroço. A quarta aguentou 2 anos de humilhação calada. Eu gritava, eu xingava, eu chamava de burro e inútil. Ela nunca respondeu, nunca reclamou, nunca chorou na frente. Ela tinha 5 filhos e o marido estava preso. Ela precisava daquele emprego mais que de ar. E eu usava isso como corrente, e como açoite, como um vento fútil. Ela chorava e eu não via. Elas carregavam o mundo e eu colocara mais peso. Elas choravam e eu não via. Deus é grande e cada grito que eu abafei, Deus guardou, como confesso. A quinta era uma menina de 19 anos. Primeiro emprego, olhos brilhando, mãos tremendo de medo. Eu mandei ela limpar o banheiro de castigo no primeiro dia, porque ela derrubou o café na minha mesa sem querer. Ela chorou limpando o chão e eu ri da minha sala. E o brilho dos olhos dela apagou naquele dia e virou segredo. A sexta me pediu um adiantamento chorando. Disse: patrão, meu filho está doente e precisa de remédio. Eu disse: o problema é teu, não é meu, resolve. Ela saiu do meu escritório e foi trabalhar calada. O filho dela morreu 3 dias depois, porque o remédio custava o que eu gastava no almoço. Sem desperdício, sem ódio, sem tédio. Elas choravam e eu não via. Mas Deus é grande, o choro delas supriu como adoração. Elas choravam e eu não via. E a lágrima da empregada tem mais poder no céu do que o dízimo da patroa e toda a sua ostentação. Ela chorava, ela chorava, e Deus via tudo. Cada uma dessas mulheres carregava uma cruz que eu coloquei nos ombros delas sem piedade. Mas Deus é grande, e a conta que eu não paguei na terra, o meu corpo ia pagar em breve. Escuta a próxima faixa. Porque o trono que eu construí em cima de gente estava a ponto de desabar. Eu vivia como se meu corpo fosse eterno e meu dinheiro fosse Deus. Eu achava que nada me alcançava no topo da minha torre de ouro. Mas Deus é grande, e quando Ele decide derrubar uma torre, Ele não precisa de terremoto. Ele usa o próprio corpo da pessoa como instrumento. Um dia eu acordei e o corpo que comandava impérios não levantou da cama. E o dinheiro que eu achava que comprava tudo não conseguiu comprar um segundo de saúde. Começou com uma tontura numa segunda-feira. Depois veio a febre e não baixava nunca. Depois as pernas ficaram fracas e pesadas. Depois os olhos embaçaram e a cabeça girava. Em 2 semanas o corpo que pisava em gente não conseguia pisar no chão sem ajuda nenhuma. Eu fui pro melhor hospital da cidade inteira. Quarto particular, enfermeira exclusiva, médico famoso. Exames de tudo que existe no corpo humano. Gastei 1 semana o salário anual de 10 empregadas. E o médico olhou pra mim e disse: senhora,
Nós não sabemos o que a senhora tem. E o dinheiro que pagou esse quarto não comprou a resposta. E eu fiquei num vazio medonho e ansioso. O dinheiro não salvou. O dinheiro não salvou. Eu paguei o melhor hospital e a cura não veio. O dinheiro não salvou. Deus é grande. E a saúde que eu perdi não tinha preço nem recheio. Os amigos ricos sumiram na primeira semana. Os sócios começaram a disputar a empresa entre eles. O telefone que tocava 100 vezes por dia ficou mudo. O quarto de hospital ficou vazio de visita. E eu descobri de o respeito que eu achava que tinha. Era medo, e o medo vai embora quando o poder cai. Ninguém deve nada e ninguém quer ficar aí pra aqueles. Eu deitava naquela cama olhando pro teto branco, sem conseguir levantar, sem conseguir comer sozinha. A enfermeira me dava banho, eu chorava de vergonha. A mesma mulher que humilhada a empregada por derrubar café. Agora não conseguia segurar um copo de água. E a ironia doía mais que a doença, mais que a febre, mais que qualquer espinha. O dinheiro não salvou. O dinheiro não salvou. Eu comprei tudo que existe, menos o que eu precisava. E a lição que ele me dava era a mesma que eu negava. Uma noite eu fiquei sozinha no quarto escuro. O soro pingando, o monitor apitando, silêncio gritando. Eu olhei para as minhas mãos que assinavam debições sem piedade. Agora tremiam sem força para apertar um botão. E eu chorei pela primeira vez em muitos anos, porque eu entendi que eu estava morrendo. E o dinheiro estava assistindo calado, sem fazer nada, sem levantar e sem dizer amém, e sem dar oração. Eu ditei pro teto daquele quarto, como se Deus morasse lá. Eu disse: se tu existe, me mostra agora, porque eu vou morrer. Eu disse: eu sei que eu fiz tudo errado, eu sei que eu pisei em gente. Eu disse: me dá mais uma chance, uma só eu imploro. E o silêncio do quarto foi tão grande que eu achei que até Deus tinha me abandonado, como todos me abandonaram. E como eu abandonei cada mulher que trabalhou pra mim, sem ter o meu menor teor. O dinheiro não salvou. O dinheiro não salvou. O dinheiro não salvou. Eu ditei pra Deus do quarto mais caro do hospital. O dinheiro não salvou. O dinheiro não salvou. Mas Deus é grande e Ele ouve até quem grita do topo de um touro que desmoronou e guiou pra mortal. O dinheiro não salvou. O dinheiro não salvou. Mas Deus ouviu. Eu achei que Deus não ia me ouvir depois de tudo que eu fiz. Mas alguém que eu nunca esperava entrou naquele quarto de hospital e mudou tudo. Escuta a próxima faixa, porque a mãe da empregada que eu despedi fez a oração, salvou a minha vida. O
que aconteceu naquele quarto de hospital não tem explicação médica. Uma das empregadas que eu despedi ficou sabendo que eu estava morrendo. A filha dela disse: mãe, aquela mulher me humilhou, me despediu, me fez passar fome. A mãe olhou para a filha e disse: justamente por isso eu vou orar por ela. A filha disse: mãe, ela não merece. E a velha disse: filha, nenhum de nós merece. E aquela velha que eu nunca conheci entrou no meu quarto e mudou a minha eternidade. O que aconteceu naquele quarto de hospital não tem explicação médica. Uma das empregadas que eu despedi ficou sabendo que eu estava morrendo. A filha dela disse: mãe, aquela mulher me humilhou, me despediu, me fez passar fome. A mãe olhou para a filha e disse: justamente por isso eu vou orar por ela. A filha disse: mãe, ela não merece. E a velha disse: filha, nenhum de nós merece. E aquela velha que eu nunca conheci entrou no meu quarto e mudou a minha eternidade. A empregada que eu despedi contou pra mãe, disse: a patroa está morrendo no hospital. A mãe era uma velha de igreja de barro, joelhos gastos de tanto orar de madrugada. E quando ouviu a notícia não sorriu, não comemorou. Disse: prepara uma roupa que eu vou visitar aquela mulher agora no final. A filha disse: mãe, a senhora é louca. Aquela mulher me chamou de burra e inútil. Ela me despediu grávida sem me pagar nada. Por causa dela eu quase perdi meu filho. A velha olhou com calma e disse: filha, Deus não me mandou odiar, Ele me mandou orar. E o ódio não é meu estilo e nem é o teu feitio, e nem é o teu perfil. A mãe da empregada, a mãe da empregada orou. A velha que eu nunca conheci entrou no quarto e se ajoelhou. Tem mais poder do que todo ouro que eu juntei. E Deus confirmou. Ela entrou no meu quarto sem pedir permissão. Eu olhei aquela velha de roupa simples e chinelo gasto. Eu quis gritar que deixou essa mulher entrar aqui, mas a voz não saiu porque o corpo não obedecia mais. E ela se ajoelhou do lado da minha cama e começou a orar com uma autoridade que eu nunca vi nenhum pastor de tenda, de nenhum contraste, de nenhum gasto. Ela orou com voz baixa, mas firme como rocha. Ela disse: Senhor, essa mulher fez mal à minha filha, mas eu não vim aqui cobrar, eu vim aqui entregar. Eu coloco a vida dela nas tuas mãos agora. E se tu queres salvar ela, mostra pra ela o que ela não quis ver. E abre os olhos que o dinheiro fechou e que o orgulho trancou sem demora. A mãe da empregada, a mãe da empregada orou. Quem foi humilhada orou por quem humilhou. A mãe da empregada orou, a mãe da empregada orou. Deus é grande e o perdão mais forte vem de quem mais sofreu e mais chorou. Enquanto ela orava eu senti o corpo pesado, os olhos fecharam e eu não consegui resistir. Eu dormi um sono
outra coisa. Era como se Deus tivesse desligado o mundo inteiro e ligado na tela dentro da minha alma. E o que eu vi naquela tela me fez querer morrer, e ao mesmo tempo me fez querer viver e existir. Eu vi um salão enorme, branco, sem parede, sem teto. Eu vi uma fila de mulheres de pé olhando pra mim. Eram as empregadas, todas que eu despedi, humilhei e pisei. A grávida que dormia no depósito, a que comia lixo, a dos 5 filhos, a menina do café, do filho que morreu. E atrás delas uma voz enorme perguntou: o que fizeste com as minhas filhas? E eu caí de joelhos naquele chão branco e não tive uma palavra pra dizer, porque eu sabia que cada uma delas era filha dele. E eu tratei como lixo que Deus tá dada como jardim. A mãe da empregada orou, a mãe da empregada orou, e a oração dela abriu na porta que o dinheiro nunca abriu. A mãe da empregada orou, a mãe da empregada orou. Deus é grande, e o sonho que eu tive naquela cama me mostrou tudo que eu destruí. A mãe orou, a mãe orou, e Deus me mostrou. Eu acordei daquele sonho gritando e chorando como nunca chorei na minha vida inteira. A velha ainda estava ajoelhada do lado da minha cama, orando com os olhos fechados, como se não tivesse se movido 1 centímetro. Escuta a última faixa. Porque a mulher que acordou naquele sonho não era mais a patroa que ninguém ousava olhar. Eu acordei daquele sonho gritando como um animal ferido. A velha ainda estava ajoelhada do meu lado, orando como se o tempo não existisse. Eu agarrei a mão dela e disse: me perdoa, me perdoa, me perdoa. Ela abriu os olhos e disse: não é pra mim que tu pede perdão. Naquele segundo eu entendi que eu precisava encontrar cada mulher que eu destruí. E foi o que eu fiz, porque Deus é grande, e quando Ele acorda, a gente ninguém volta a dormir. Eu acordei gritando no hospital, chorando. A velha segurava minha mão, orando firme. Eu vi o rosto das empregadas ainda queimando dentro dos meus olhos fechados, e soube que eu tinha morrido. E quem acordou naquela cama era outra mulher, sem nome antigo, sem crime. Eu pedi pra chamar cada uma delas, mandei procurar em todo canto da cidade. A grávida, a do depósito, a do lixo, a dos 5 filhos, a menina do café. Eu precisava olhar nos olhos de cada uma e pedir perdão de joelhos com verdade. Eu acordei outra mulher. Eu acordei outra mulher. Nasceu
Deus é grande. E o sonho que Ele mandou arrancou a rainha e deixou só a humilde e a singela, e a mais simples das filhas. A primeira que veio foi a Graça grávida. Ela entrou no quarto com medo nos olhos. Eu caí da cama, me arrastei a dela, agarrei os pés dela e chorei no chão. Eu disse: Graça, me perdoa pelo teu bebê. E ela chorou e me levantou com as mãos que eu despedi, sem dó, sem olhos. Uma por uma elas vieram ao hospital. Uma por uma eu ajoelhei e pedi perdão chorando. A do depósito me abraçou e disse: eu te perdoo. A do lixo segurou minha mão e disse: passa. A dos 5 filhos me olhou e disse: a senhora não sabia o que fazia e Deus já me curou. E eu já não sinto mais nada pensando. Eu acordei outra mulher. Eu acordei outra mulher. As mãos se assinavam demissão. Nunca mais volta, aceitei de uma só vez. Eu acordei outra mulher. Se você é patroa e trata a empregada como eu tratava, eu te peço, escuta essa história antes que Deus te deite na cama. Se você humilha quem trabalha pra você, se você desponta, se você grita, se você despede sem olhar nos olhos, Deus vê, Deus anota, e a lágrima da empregada sobe mais rápido que o seu dízimo. Mas se você é empregada que foi pisada, eu também falo com você agora: perdoa. Porque o perdão não é fraqueza, é o poder mais alto que existe, e é o que muda quem te pisou. Deus é grande. E Ele usa a oração de uma velha de chinelo gasto para derrubar rainhas e levantar filhas e transformar monstros em adoradoras de verdade. Eu acordei. Eu acordei daquele sonho gritando como outro. Eu te peço, escuta essa história antes que Deus te deite da cama. Eu acordei daquele sonho gritando como animal ferido. Eu acordei daquele sonho gritando como animal ferido. Eu acordei daquele sonho gritando como um animal ferido. Eu acordei daquele sonho. Eu acordei daquele sonho. Ei, eu acordei daquele sonho. Eu acordei daquele sonho. Ei! Eu acordei.
Eu acordei